Record, ligada em São Paulo. Em São Paulo. Jogo duro, segunda, 9:50 da noite em Tiros e Tiras, novembro, Record, a nova rede nacional. Vida Nova, de segunda a sexta, 10 da manhã. Os Três Patetas em novo horário, de segunda a sexta, 6 da tarde. Um encontro de amor e fraternidade. O Despertar da Fé, diariamente, 6:30 da manhã. Os grandes momentos do cinema. Isto é Hollywood. Sábado, 8 da noite. Atenção, emissoras da Rede Record, para o top de 5 segundos.